Lembrando a todos que essa é a primeira luta do GP, ok? No final teremos aí, no final desses combates, teremos então a final do GP. No corner vermelho, eu chamo agora Michael Pitbull.
árbitros declaram vencedor por decisão unânime o corner. Vermelho. E o Michael Pitbull avança para a próxima fase do GP. Eu gostaria de chamar agora o atleta do corner vermelho, Haroldo Iron Man.
Que guerra, hein? Que guerra. Lembrando mais uma vez que essa luta é uma das lutas do GP e o vencedor desse combate agora vai enfrentar o Michael Pitbull na final, ok? Yeah.
Esses dois guerreiros já estiveram aqui na primeira luta e agora para uma final. E a final do GP será de 3 minutos por 3 minutos, 3 minutos por 2 minutos de descanso, ok? Eu vos apresento o lutador do Corre Vermelho, com 30 lutas, 25 anos, 77 quilos, 1,85m, da equipe de Souto, da cidade de Belo Horizonte, Minas Gerais. Com 26 anos de idade, no seu cartel, 23 lutas, 23 vitórias, 8 derrotas e 2 empates, da cidade de Juiz de Fora, Minas Gerais, da Tica Pepe, Paulo Cruzeiro Sorrentino. Nosso primeiro round, Carol. Thank you.
bem. Após 3 rounds de 3 minutos por 2 de distância, o vencedor do GP até 77 quilos é o atleta do Pôneo Vermelho. Rapaziada, o campeão do GP quer dar uma palavra aqui, tá bom?